Ah, é fácil. Aqui vai um parafuso. Aqui então vai outro ali. Aí tem esse, esse e esse. E aqui já, como aqui já desmontei. Aí tem uns fios que vai aqui na lateral. Que vai no suporte aqui, ó. Aí aqui tem mais um parafuso aqui. Que vai lá. E aqui tem um. Essa travinha. No caso eu já troquei, ó. Isso aqui vai para baixo. Aí tem uma dobrinha, eu dobrei e coloquei por dentro. Aí encaixa por esse lado. E tem tipo um encaixinho aqui. É só colocar e plugar ele. Pronto. É simples. Aí os parafusos é esses, né? Que eu te mostrei dentro do na cabine aqui. E só isso.